Eu gostava muito de contar com o Evangelho, mas o Evangelho não vai jogar. Como disse, o Evangelho. Estamos a falar de questões pessoais também, questões do mercado. Eu falei muitas vezes com o Jaime, mostra-se indisponível para competir. Deixe-me abrir aqui um parênteses. Ao nível do treino do dia a dia, não tenho nada rigorosamente a apontar ao Ivan Jaime, portanto, mas de facto, tendo em conta aquilo que está a passar no mercado, muito sinceramente também eu desconheço, o que se está a passar, o Ivan Jaime não está disponível para competir, e sendo assim, seja o Ivan Jaime, seja que jogador for, eu não coloco a jogar. Portanto, é uma questão já que a administração tem que resolver, porque não é questão técnica. Entretanto, chegaram 6 jogadores. E temos que reformar tudo e temos que perceber se os jogadores se enquadram naquela ideia que nós inicialmente tínhamos para a nossa forma de jogar, ou se vamos ter que adaptar alguma coisa, tendo em conta os jogadores que vão chegando.